A estrutura já começou a ser montada aqui no Parque de Exposições, onde irá acontecer a festa em comemoração aos 213 anos de emancipação política de Linhares. Operários estão trabalhando a todo vapor para deixar tudo pronto para o dia 22 de agosto, data do início do evento e também do aniversário da cidade. A estrutura nossa aqui, é, nós estamos aqui com 60 camarotes para o show, com dois palcos, concha, é, com o rodeio que também é uma novidade, que o rodeio, a companhia de rodeio Tony Nascimento é a primeira vez que está é, se apresenta, vai, estará se apresentando aqui na nossa cidade. E além do parque de diversões também. De um, com 8.500 metros quadrados e um dos melhores parques de diversão do Brasil. A expectativa é que em torno de 40 mil pessoas passem por dia pelo parque de exposições. E o público vai poder conferir vários shows musicais durante os dias de festa. As atrações nacionais irão se apresentar no palco principal, que está sendo montado na Arena de Eventos. É, além das nossas bandas, que são excelentes aqui, regional, aqui de Linhares, nós também teremos as atrações nacionais. É, teremos é, na quarta, como já disse, a Rosa de Saron, que é uma banda católica, teremos na quinta, Molejo, na sexta, a Ásia de Águia, no sábado, é, César Menotti e Fabiano e no domingo, a, o, a gospel evangélico Davi Sasser. É só que as atrações musicais não param por aí, não, viu? O secretário de Turismo anunciou em primeira mão ao JS Notícias que as comemorações irão se estender e vão começar não no dia 22 de agosto, como era o previsto, e sim no dia 21, com shows destinados ao público católico. Não, a novidade é essa porque até ah, ficou um pouquinho mais tarde, porque nós estávamos dependendo de data e também de um problema de passagem aéreas porque eles fazem um show no estádio de Goiás no outro dia. Então estava tendo esse conflito de, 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 de data e também de passagens, mas conseguimos, é, ainda ontem, fechar com essa banda e estaremos aqui no, na quarta-feira fazendo a abertura oficial do evento. Serão no total cinco dias de festa e durante as comemorações ao aniversário de Linhares, a segurança será reforçada. Traçamos toda a segurança, teremos toda a segurança, teremos 78 é, agentes de segurança aqui dentro privados, além da toda a polícia militar, corpo de bombeiro, guarda municipal, é, enfim, da, da vara de, de juizade menor, enfim, teremos polícia civil, todos em conjunto. Esse ano a previsão é que as apresentações das bandas terminem às duas horas da manhã. Toda a programação está disponível no site da prefeitura pelo www.linhares.s.gov.br